tenho. Você sabe o que fazer, Aiden. Manobra, ótimo trabalho. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. We'll be right back.
Estamos chegando na hora da parada. Você vai de pneus macios. A diferença de tempo para sua companheira é de 18,4 segundos. Nesta volta agora, aumente o ritmo.
Agora! Como você entrou tarde, tivemos uma parada mais lenta do que o planejado. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. Ele está entrando nos boxes. Nossa diferença com a companheira é de 0,5 segundos. Distância para o carro de trás. Carro de trás. 18,2 segundos. Volta mais rápida da corrida. Continue assim.
faltas de combustível. Combustível para cerca de 3 voltas. Volta, é a última. Força, vamos!
duas voltas de combustível. Uma corrida excelente hoje. A enorme garra e determinação que algumas pessoas mostraram na pista hoje foi nada menos do que incrível, David. Principalmente o Aiden Jackson, que parece finalmente ter tido um desempenho que todo mundo sabe que ele é capaz. Não sei qual foi a conversa na Corner Sport, mas parece ter funcionado. Sejam bem-vindos ao pódio, os três melhores pilotos de hoje. Que belo esforço deles em uma corrida muito difícil. Aiden, você teve altos e baixos nesta temporada. Tá satisfeito com o seu desempenho em geral? Sim, tô feliz com o que eu consegui. A Fórmula 1 tende a ficar cada vez mais competitiva a cada corrida. A minha sensação é de que eu dei tudo de mim nessa temporada. E hoje, pude mostrar um pouco mais do que eu sou capaz. Vamos lá, vou colocar você em apuros. Entre a Kali e o Devon, quem você escolheria como companheiro de equipe? Qualquer coisa que eu responder aqui será encrenca na certa. Posso escolher o Casper? Vou falar pra ele largar a aposentadoria. Recentemente, você deu a entender que não tá feliz na Corner Sport. Isso é verdade? Isso foi exagerado demais. Todas as equipes têm problemas. Mas quero fazer tudo ao meu alcance para triunfar na Corner Sport. Estão especulando se a Corner Sport vai ter ou não financiamento para continuar na próxima temporada. Você pode comentar sobre isso? Essa é uma pergunta para os investidores. Mas ninguém está financiando a Corner Sport por caridade. Isso é um negócio. E se não tiver retorno? Não tá legal. Obrigada por falar com a gente. Agradeço a atenção. Olá, Davidoff. Aiden, grande resposta de hoje. Não sabia que você levava jeito para empresário. Só respondi o que penso. Claro que você precisa ganhar dinheiro. Todo mundo, não é? Sim, mas a Corner Sport deve ser rentável, certo? Ainda estamos fazendo projeções para a próxima temporada. Quer dizer que não é certo, então? O tempo vai dizer. Você mesmo disse, são só negócios. Obrigado, Aiden. Thank you.
Qual é? Só quero conversar, Cal. O que foi? Ele mandou você? Não transforme isso nele. É só um bate-papo. Na infância, a gente correu junto várias vezes. E um sempre fazia uma corrida melhor do que o outro. E voltando pra casa, no carro, um de nós estava radiante enquanto o outro estava destroçado. Não existia meio termo. Era como se fosse impossível a gente estar feliz ao mesmo tempo. E isso continuou assim desde aquela época. Meu trabalho é falar com os pilotos, Kali. É? E quem te deu esse trabalho? Por que que você tá assim? Não é nem comigo que você tá brava. Bom, talvez seja. Ah, sério? De novo? A gente era criança, Kali. Você me abandonou. E o que que eu tinha que falar? Ah, valeu, pai, por continuar investindo na minha carreira, mas infelizmente eu vou recusar. Não quero machucar a Kali. Claro que não. Como, então? Não precisava ser uma escolha, Dev. Ele tinha grana pra carreira de nós dois. Eu queria que você tivesse lutado por mim. Ele nunca me deu ouvidos. Sempre escutou você. A gente era jovem. É. E agora somos adultos. É. Bom, esse serve de consolo? Já não sou mais seu adversário. Você nunca foi. Desculpa, Kali. Por tudo. Você sempre foi a mais rápida. Pronto. Falei. Engraçadinho. É verdade. E você falava sério? É claro que não. Mais rápida que eu? Não. Ela nunca foi mais rápida. Ela adoraria, mas não. Mas, se tem uma coisa que meu pai me ensinou, é que às vezes você precisa falar o que as pessoas querem ouvir. Sabe? Mãe? Kali, não param de falar sobre problemas de financiamento. Parece que só vai ser um problema se não ficarmos em quinto. O que achou? Ah, ele não vai ser capaz de fazer isso. Só se passaram duas temporadas, tenha dó. E a Connersport está longe de ser a pior equipe da Fórmula 1. Você leva jeito com as palavras, mãe. O que o seu pai tem a dizer sobre isso? Eu não faço ideia. Você ainda não falou com ele? Você sabe como é. Sim, sei, mas eu não trabalho com seu pai. Você não precisa gostar dele, só precisa falar com ele. Parece o Devon falando. Talvez o Devon tenha razão. Sim. Obrigada, mãe. Eu tenho que ir. Te amo. Tchau. Thank you.
Mas é claro. Sim. Por que isso agora? Eu vi o papai no paddock. Isso foi em São Paulo. E eu... eu consegui falar com ele. Eu só queria entender o motivo. Tenho que resolver uma coisa. Já te ligo de volta. Kali, será que agora posso falar com você? Por que tá fazendo isso? Fazendo o quê? Por que você tá sendo tão duro sobre isso? Para ser um investimento rentável, a Connersport Racing precisa ter sucesso. São negócios. Não é difícil, é? Como é? Por que faço parte da equipe se são só negócios? E o Devon? Não dá pra envolver a família e depois disfarçar dizendo que são só negócios. Esse é um dos maiores investimentos que eu já fiz. Preciso tomar conta dos negócios, Kali. Quem você acha que vai herdar tudo isso quando eu morrer? O Devon? Claro. Eu não tenho interesse em nada disso. Esses assuntos são complexos, Kali. Mas tudo isso é para o bem dos negócios, para o bem da família e, principalmente, para o bem de vocês. Você disse isso da última vez que tentou me impedir de correr. Eu não acreditei com 12 anos e não acredito agora. Eu não entendo o que passa na sua cabeça. Você ameaça encerrar minha carreira na Fórmula 1 e diz que é pro meu bem. Você tem ideia de quanto dinheiro eu investi na equipe? Ah, claro, esse é o seu problema. Dinheiro. Nada mudou. Eu não espero que você entenda. Não, pai. Eu é que não espero. Você precisa ser mais realista, simples assim. Nem todos sobrevivem na Fórmula 1. Você sabe disso. Quinto na classificação? Quinto. Quinto.